pulsar aqui a chada 18. Entrei nas instalações. Bom trabalho, 18. Localiza e proteja o teu AOL e pacote de armas. Entendido. Pulsada, visto tem uma câmara de segurança. Vais encontrar resistência inimiga. Utiliza o sonar tático para detectar ameaças. Avança com cuidado, 18. Pulsar termina. Pulsar, avistei uma câmara de segurança. Vais encontrar resistência inimiga. Utiliza o sonar tático para detectar ameaças. Avança com cuidado, 18. Pulsar termina.
Avance e informe. Comando terminado. Dispersem e verifiquem o setor. Continuem a varrer o vosso setor. Ei, não fez nada? A exigência é que New Elgin desista de tentar reconstruir o seu exército e fortaleça as suas capacidades militares. A incapacidade de Vecta por estar esta zona. Vou redirecionar mais unidades para aquele local. Patrulho e aconselho. Inimigo! Pulsar Shadow 18. O primeiro pacote localizado e seguro. Na rota do segundo pacote. Certo, 18. O teu pacote de munições deve estar próximo. Thank you.
pacote de munições adquirido. Entendido, 8. Pacote de munições adquirido. Thank you.
pulsaram 8, estou no local da queda. Qual é a situação da equipa? 3 mortos. Já foram revistados. Parece que morreram na queda. Os restantes não devem estar longe. Encontram-os. Lembre-te, sem vestígio, destrói a nave. Vamos usar a tremida.
Estou contente por vê-lo, senhor. Ponto de situação? Atingiram-nos no motor, não conseguimos chegar à água. Tem as informações? Aqui. O que quer que façamos para fugir daqui, temos de o fazer rápido. Há uma nave no bunker, podemos tentar roubá-la. Aquelas armas há na barragem, vão desfazer-nos. Aguenta, rapazes. Pulso achado 18. Informações e equipa seguras. O inimigo bloqueou a saída com poder de fogo. Avançando para neutralizar. Termino. Entendido, 18. Apenas faz com que isso resulte. Entendido, senhor. Pulsar termina. Eu vou colocar as cargas. Mantenham a posição e fiquem contactáveis. Eu volto para buscar-vos. Sim, senhor. Eu pensei que ninguém vinha. Vamos para casa, rapazes. Calma. Ainda aqui estamos. É bom que isto valha a pena. Eles não nos vão buscar para nada. Isto é importante. E que tal aumentarmos e cumprirmos a missão? Eu só quero sair daqui. Eu também. Vamos estar atentos. E esperar por ordens. Thank you.
Há uma nave no bunker. Podemos tentar roubá-la. Aquelas armas há na barragem. Vão desfazer-nos. Aguenta, rapaz. Pulsar Shadow 18. Informações e equipas seguras. O inimigo bloqueou a saída com poder de fogo. Avançando para neutralizar. Termino. Entendido, 18. Apenas faz com que isso resulte. Entendido, senhor. Pulsar terminando. Eu vou colocar as cargas. Mantenham a posição e fiquem contactáveis. Eu volto para buscar-vos. Sim, senhor. Eu pensei que ninguém vinha. Vamos para casa, rapaz.
Há uma nave no bunker. Podemos tentar roubá-la. Aquelas armas há na barragem. Vão desfazer. Pulso achado 18. Informações e equipas seguras. O inimigo bloqueou a saída com poder de fogo. Avançando para neutralizar. Termino. Entendido, 18. Apenas faz com que isso resulte. Entendido, senhor. Pulsar termina. Eu vou colocar as cargas. Mantenham a posição e fiquem contactadas. Eu volto para buscar-vos. Há uma nave no bunker. Podemos tentar roubá-la. Aquelas armas há na barragem. Vão desfazer-nos. Pulso achado 18. Informações e equipas seguras. O inimigo bloqueou a saída com poder de fogo. Avançando para neutralizar. Termino. Entendido, 18. Apenas faz com que isso resulte. Entendido, senhor. Pulsar termina. Eu vou colocar as cargas. Mantenham a posição e fiquem contactadas. Eu volto para buscar-vos. Thank you.
Shadow 1-8, confirma que estás a neutralizar a torre de comunicações. Estou a tratar disso. A chanceler Vissari aprovou a construção de mais 10 mil fortificações ao longo do território que divide o planeta Vector. A construção está programada para começar na próxima semana, no muro que atravessa todos os 50 mil quilómetros da circunferência do globo, atravessando 12 cidades e 2 continentes.
objetivos nas antiaéreas. Entendido, Pulsar. Pulsar 1-8. Estamos prontos em 10, escuto. Entendido, 1-8. O reconhecimento, ouviram? Vou agora para o transporte. Qual é a vossa posição? Estamos em caminho. Chegamos em pouco tempo. Thank you.